Lindo mesmo, Dai. Obrigado pelas informações. Bota o zap do povo na tela, 98912-9698, para quem votou no nome da poneizinha, quem não votou não vota mais, porque o nome escolhido por você aí de casa já está com o Vitor Costa, lá na Expo Inter, no Pavilhão dos Pôneis. Eu não sei se ele vai, assim, já contar pra gente, se vai fazer algum mistério. É contigo, Vitor. Então, Vanessa, sem mistério nem nada, olha quantos animais tão lindinhos. Mas essa que brilhou na tela da Record TV, tcharará, tcharará, tá aqui agora, ela precisou comer, tá na baiazinha dela. Catarina, o nome justamente escolhido pelo meu fiel escudeiro Eliseu. Pois é, foi o Catarina então, eu acho que deu ibope, né? Com um nome bem gaúcho, bem brasileiro, né? É. E ainda que... você falou ainda, né, que eu brinquei, é Catrina ou Catarina? Aí tu disseste, né, não, passarinho. É, Catarina. Catarina. Não é pra confundir com nada não, de é. Furacão nem nada, né? Exatamente. Catarina, gostou? Eu tinha dito Chimbrita. A amiga falou Joana. Ela tem que idade mesmo, Eliseu? Ela tem 1 ano e 8 meses. E olha, ela tem uma pelagem muito diferente. E a gente, claro, vai pesquisar, né? Nós somos o quê, Eliseu? Jornalistas, nós, né? Nós somos jornalistas, exatamente. E aí, qual que é a cor dela? A cor dela é palusa. Palusa? É, palusa. Descobri que é palusa por causa das mechas que ela tem ali. E quais são as outras cores existentes? Aí tem o tordilho negro, tem o tordilho branco e tem outras que eu já desconheço, né? Olha, tubiano. Tem uma raça de cavalo que chama também apalusa, tem, tubiano, né? Isso! Vanessa, o pessoal explicou aquelas dúvidas que você tinha justamente do peso, sabe? E isso é importantíssimo. O Pete mostra pra vocês aí. Ô, Gaúcho, tem que ter um limite de um peso, né, pra montar no pônei, não é? É, o limite normalmente é 60 quilos, 50 quilos, pra não judiar dele, né? Claro. Depende do asfalto, essas coisas. E eles comem também o que tiver num pátio, alguma coisa. Dá pra ter na lida de criar em espaço pequeno, né? Sim. Pouco espaço e comem pouco também, qualquer gramado já, legal, já dá pra ter um pônei. Já fica casa. Limpinho ali já também, né? Sim, com certeza. Valeu, obrigado, guerreiro. Tá feliz, guria? Uhum. Muito bem. É isso, Vanessa. Eu me despeço com a nossa intrépida Carolina dando uma brincadeira ali. E é isso. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, Expo Inter. Até amanhã. Obrigada, Vitor Costa, pelas informações e pelo divertimento também, que é sempre muito bom, né? Vem comigo aqui.